Fala pessoal, tudo bem? Pessoal, hoje eu vi um cortezinho de um vídeo no Twitter que apareceu para mim de uma vidente. Até anotei o nome dela aqui, é Shalini Grazik, num programa do SBT, onde ela faz uma previsão sobre a possível morte em breve de um comunicador. Eu vou tentar colocar um trechinho aqui para vocês verem. Me mostra a morte de um homem nesses próximos dias, uma pessoa que gosta de se comunicar, que foi um ícone, que vai trazer sofrimento para o Brasil. Vocês viram, pessoal? Que previsão incrível, nossa! Quem será um comunicador que está prestes a morrer? Será que é um judeu de 93 anos que está internado recentemente no hospital? Será? Tá na cara, né, pessoal? O Silvio Santos, apesar de tudo, ele já é um senhor idoso. Ele já está com 93 anos e ele está internado no hospital. A família não informa muito bem o porquê, mas algum probleminha de saúde ele tem. É óbvio que o Silvio Santos pode não morrer. Ele é um senhor que é bem cuidado, ele tem bons médicos, ele pode até sair ileso do hospital e ter alta. Mas a probabilidade dele se aproximar da morte é maior, devido à idade, ter o peso da idade, independente de condição financeira, a idade pesa para todo mundo, né? Uma pessoa idosa já não tem mais a mesma condição de uma pessoa jovem de se recuperar de doenças, e é óbvio que ele já está internado atualmente. Então esse tipo de previsão é tão óbvia, que chega a ser até cara de pau uma pessoa fazer uma previsão dessa e dizer que é vidente. Oh, eu prevejo que em breve um comunicador vai se aproximar da morte, um grande comunicador, um ícone. Todo mundo sabe de quem ela está falando, né, pessoal? Que é do Silvio Santos. O nome disso é jogar verde para colher maduro. Sabe quando você joga uma coisa aleatória que pode acontecer, que tem mais probabilidade de acontecer? É exatamente isso. Inclusive, ela causou mó saia justa, né, no SBT, porque o SBT é emissora do Silvio Santos. Imagina você no Silvio Santos prevendo que o Silvio Santos vai morrer em breve. Isso não é nenhuma previsão, pessoal. Tanto que a equipe do SBT já estava preparando documentário sobre o Silvio Santos, porque eles sabem que tem essa grande probabilidade do Silvio Santos não resistir, afinal ninguém é eterno, ninguém vai viver para sempre, vai ficar para semente. Então eles estão preparando até documentários, né? Que se caso o Silvio Santos vier falecer, eles já têm um documentário pronto mostrando a trajetória de vida dele. Ó, esse foi o homem do baú, tal, nasceu em Niterói, foi camelô, não sei o quê, foi um grande comunicador, etc, etc, etc. Então isso não é nenhuma previsão, pessoal. É o mesmo que eu prever, por exemplo, que os Estados Unidos vai ter eleições esse ano. Ou prever que a cidade de São Paulo vai ter um novo prefeito. Não tem previsão nenhuma disso. Isso aí, na verdade, é charlatanismo, né? A pessoa finge que está prevendo um fato, sendo que a pessoa está jogando com probabilidade. Diz que essa vidente ficou até famosa, né? Ela supostamente previu a queda desse avião que caiu, né? Eu vi no Twitter dela, ela tem mais de 15 milhões de seguidores. 15 milhões, pessoal. E, na verdade, ela falou sim que viu um avião caindo e tal. Mas é uma coisa bem genérica, pessoal. Uma previsão de verdade, não descartando hipóteses de que pessoas possam ter insights ou visões do futuro, eu acredito que é possível, sim. Mas uma previsão, ela tem que ser mais precisa, mais específica. Fazer uma previsão assim aleatoriamente é meio jogar no verde, entendeu? Por exemplo, eu posso falar assim para vocês: olha, essa semana vai chover forte no Rio de Janeiro. Estou vendo uma grande chuva no Rio de Janeiro. É claro que tem uma grande probabilidade de ter uma chuva forte no Rio de Janeiro. Nós estamos com uma frente fria que chegou aqui no Sudeste. São Paulo esfriou um pouco a temperatura, Rio de Janeiro também. E as frentes frias muitas vezes elas provocam chuvas, porque aquelas nuvens que estavam lá estagnadas, elas começam a pesar e pode cair chuva. Isso não é nenhuma previsão, é uma questão de probabilidade. Se eu falasse para vocês, eu prevejo que algum seguidor meu aqui do meu canal vai ter algum problema essa semana. Todo mundo tem problema o tempo todo, pessoal. Isso é óbvio. É claro que alguns seguidores meus, não vou nem dizer no singular, mas no plural, vão ter problemas essa semana. O nome disso, pessoal, chama-se leitura fria. O pai da leitura fria, eu até anotei aqui para não falar o nome errado, é o Phineas Taylor Barnum. Barnum? Phineas Taylor Barnum. Esse político americano, não, ele não é bem político, é um empresário americano que ele fez muito sucesso utilizando leitura fria, que era para induzir o público aquilo que ele queria. E falando coisas aleatórias para a pessoa pensar que eram coisas específicas para ela. Ele falava uma frase qualquer: ah, você é muito extrovertido entre seus amigos, mas no seu interior você é uma pessoa muito fechada. Aí a pessoa achava que ele estava falando dele. É, você acertou, eu sou exatamente assim. Com os meus amigos eu sou mais solto. Agora quando eu estou sozinho em casa eu fico mais introvertido. Eu acho que a maioria das pessoas é assim, pessoal. Quando a gente está num ambiente doméstico isolado, a gente fica mais fechado, pensando nas coisas, nos problemas, na vida. Quando a gente está num ambiente social, a gente é mais aberto, a gente brinca, descontrai, zoa com os amigos, etc. Então isso não é nenhuma previsão, mas é desse tipo de leitura frias que videntes usam para poder enganar pessoas.
Eles analisam o comportamento, se a pessoa tem aliança de casamento, se a pessoa tem tatuagem, se a pessoa tem alguma marca no corpo, expressão corporal. Eles fazem uma leitura fria da pessoa e começam a deduzir coisas óbvias que a pessoa pensa que é um tipo de adivinhação. Que nem, por exemplo, quando eu tinha um grupo no WhatsApp, eu estava falando desse assunto uma vez com uma seguidora minha no grupo. Aí ela estava falando, nossa, será que é verdade essas coisas que os videntes falam? Porque uma amiga minha foi na vidente e falou tal coisa, não sei o quê, deu tudo certinho da vida dela, não sei o quê. Aí eu peguei e falei para ela assim no WhatsApp, né, no grupo. Não tem grupo, tá, pessoal? Da época que eu tinha grupo. Eu falei, olha, eu estou vendo aqui, eu estou sentindo que você está com um problema na sua área sentimental. Você está com um problema de relacionamento. Ela falou, nossa, professora, é verdade. E também um pouquinho de problema financeiro. Você não está indo muito bem nas contas ultimamente. É verdade, professor. Como é que o senhor sabe? O senhor também é vidente? Eu falei, não. Porque é óbvio, os problemas mais comuns das pessoas que procuram videntes, médiuns, cartomantes, essas coisas, são problemas sentimentais ou problemas financeiros. São os maiores tormentos do ser humano. Ou o ser humano está sofrendo por amor, ou está com briga no relacionamento, ou o ser humano está com problema de dinheiro. Se endividou, gastou demais, quer comprar alguma coisa que não tem condição. São os maiores problemas do ser humano. Isso não é nenhuma evidência. Isso é uma questão de probabilidade. É uma leitura fria. Então, quando vai alguém se consultar com o vidente, eles observam todos os detalhes para chegar no ponto exato. Por exemplo, se a pessoa tem aliança, ele vê que a pessoa é casada. Eu estou vendo, sentindo que você está com problemas no seu casamento. Todo casal tem problemas no casamento, pessoal. Isso é bem óbvio. Eles veem se a pessoa tem tatuagem, por exemplo. Ah, a pessoa tem tatuagem, a pessoa gosta de ser mais estilosa, tal, não sei o quê. Aí a pessoa fala alguma coisa que tem a ver com a personalidade daquela pessoa. Você é uma pessoa independente, que você faz as coisas independente do que os outros pensam. Você não se importa muito com o que as pessoas pensam de você. É verdade, eu sou bem assim. Que é óbvio que essa pessoa fez tatuagem porque a pessoa não liga muito para o que os outros pensam. A pessoa quer ser feliz e pronto. Então esse tipo de leitura fria é muito genérico. Sabe, é muito simples. E o pior de tudo é que acontece em igrejas também. Tem igrejas que às vezes o pastor vai dar uma profecia para as pessoas. Eu profetizo que alguém aqui vai ser, na família vai ter alguém curado de câncer. Aí, por coincidência, tem alguém na igreja que tem uma familiar com câncer, que a probabilidade é grande. A pessoa às vezes está ali até buscando uma cura. Aí a pessoa fica toda animada e feliz. Aí vai o médico, faz uma quimioterapia, a pessoa se sara, a pessoa acredita que foi uma profecia do pastor. Mas a probabilidade é imensa. Se você vai numa igreja evangélica onde tem esses tal de profetas, eles vão falar sempre coisas genéricas. Eu estou vendo que tem alguém aqui que está com uma dívida, que está tirando o sono dessa pessoa. Mas não se preocupa, varão. Não se preocupa, varão. Jesus está dizendo que em breve você vai solucionar essa dívida. Não se preocupa, só confie em Jesus que você vai solucionar essa dívida. É óbvio que se eu chegar num ambiente como numa igreja e falar que tem alguém com dívida, com certeza pelo menos uma pessoa com dívida eu vou encontrar. Talvez até mais, porque todo mundo tem dívidas. Mas o pastor vai usar aquilo para dar a entender que ele é um profeta que está profetizando acerca da vida da pessoa. Agora, isso são profecias genéricas. O que seria uma profecia de verdade? Seria se o pastor falasse coisas específicas, com datas, nome, coisas específicas. Por exemplo, ó, tem uma pessoa aqui que está sofrendo, o nome dela é Maria, ela está com um parente no hospital do câncer, o nome dele é João, e Deus falou para não se preocupar que em menos de uma semana, que é um prazo específico, esse João vai ficar bom. Oh, que bom, glória! Aí sim seria uma profecia específica. Porque jogar coisas aleatórias, pessoal, isso não passa de enganação, charlatanismo, como muitas pessoas fazem por aí. Essa mesma vidente aí, Shelina, ou Kalina, deixa eu ver aqui o nome dela, eu sou ruim para nome, é Shaline, ela disse que ela ficou famosa porque ela profetizou a queda do avião, nesse avião que caiu, que também é uma coisa de probabilidade, né? Eu posso profetizar aqui agora para vocês, ó. Até o final do ano vai cair mais um avião no Brasil. Qual é a probabilidade disso acontecer, pessoal? Enorme, tem um leque, pode cair até mais de um, porque essas coisas podem acontecer. Agora, seria uma previsão se eu falasse a data, o local, aonde que vai cair o avião, até para alertar as pessoas. Porque afinal, qual é o objetivo da vidência? É só ficar pregando desgraça aí para os outros e pronto? Não, eu acho que se Deus desse o dom para alguém de prever o futuro, seria para evitar uma tragédia. Oh, pessoal, não pegue aquele voo que vai lá de Santa Diego do Paraná, lá de Cascavel para Guarulhos, não peguem, porque esse voo vai sofrer um acidente e vai cair. Aí sim, ó, dia tal, hora tal, não peguem esse voo. Porque a previsão teria um objetivo prático, evitar que uma tragédia acontecesse e salvar vidas. Poxa, eu ia embarcar naquele avião, não embarquei porque o vidente Ronaldo falou para não embarcar, e ele tinha razão, o avião caiu. Aí sim, teria um objetivo prático. Agora, só ficar adivinhando coisas aleatórias, qual é o objetivo de uma previsão? Ah, porque vai chover em São Paulo, vai ter um terremoto no Japão, vai ter uma erupção vulcânica na Europa. São coisas que acontecem o tempo todo, pessoal. São coisas que são óbvias. Coisas que não tem uma precisão, sabe, de horário, local, nada. São coisas aleatórias. Falar, vai chover no Rio de Janeiro. Claro que uma hora vai chover no Rio de Janeiro. É uma cidade, pô.
Tá no planeta Terra, uma hora vai chover. Isso não é nenhuma previsão. Então, muitos videntes e charlatões e pastores, eles usam isso. Eles jogam na aleatoriedade para angariar fiéis e parece que funciona, que é psicológico, que as pessoas ficam impressionadas com o vidente e ficam ali torcendo para o vidente trazer uma palavra para ela, uma profecia, uma vidência. Ai, que chegue minha vez, que chegue minha vez, que o vidente fale algo para mim. São pessoas que muitas vezes têm problemas, problemas na sua vida pessoal, e elas nutrem essa esperança de que uma mensagem divina, ou espiritual, ou do mundo espiritual, possa trazer uma mensagem de consolo e paz para elas. Mas na verdade não passa disso, pessoal, de coisas aleatórias, tá? Então fica aí o vídeo para reflexão. Uma previsão para ser verdadeira, ela tinha que ser precisa, com hora, data, local, tudo bonitinho. Agora, jogar no ar aleatoriamente uma coisa que pode acontecer pela probabilidade, que nem o Silvio Santos, um grande comunicador, pode morrer. Isso aí, pessoal, com todo respeito, não passa de enganação, tá bom? Então fica um videozinho para reflexão. Só avisando que dia 14, tá, pessoal, eu vou estar no canal do Shaolin. O Shaolin é um cara que tem canal aqui no YouTube, eventualmente ele convida pessoas da área da teologia para poder debater com ele. Aí ele me convidou, o tema que a gente escolheu foi sobre as vezes que Deus falhou na Bíblia, tá? Onde eu vou demonstrar que a Bíblia tem um processo humano por trás, tá? Eu vou debater isso aí na live dele. Dia 14 eu coloquei o link aí na aba comunidade, já estou avisando com uma certa antecedência. E eu espero estar bem, né? Porque é horrível fazer live quando você não está muito bem de saúde. Mas reservem na agenda, ou deixem marcado aí, que dia 14 a gente vai estar lá no bate-papo, tá bom? Quem gostou do vídeo, dá um like aí, comente o que achou, ativa o bendito sininho. Obrigado a todos aí que assistiram. Paz a todos.